Je pense que mon pain est cuit. D'abord, mais bon. Ô, Tonic. Ô, nigga. Oi. Oi. Quer a car 98 com um atributo? Daí, eu tô sem nada. Tô ouvindo bem aí, né? Tô ouvindo bem, né? Agora tô. Nossa. Aquela tá massa, Então, ó, tem dois caras hein? Tem bugados dois lá em caras cima. bugados lá em cima. Cadê? Eu não sei, ó lá. Não sei, ó lá. Paraquedas lá, pra mim tá Paraquedas, bugado. Ele acho que é o meu, acho que capaz. Foi de nós aqui, ó. nós aqui, ó. Ah, deve ser porque eu não tô vendo nada. Só que agora já vai Que agora dar vai dar oito oito e você já cria, tá? tem cara aqui embaixo, tem cara aqui embaixo, ó. Negativo do muro. Descendo. Tendo. Ah, você tá aí embaixo já. Calma que eu tô indo te ajudar. Eu tenho que ajudar. Segura, segura, segura. Foi um. Tem em cima. Cadê embaixo lá? Cadê? Casa L. Ah, vou pegar Acho aqui. que é Tá aqui, casa ó. L. Cadê? Eu não tô vendo. Faz a cerca. Faz a cerca. Ah, tá. Achei. Tá cool. Sobe mais uma vez. Se subir, você mata? Peraí. Pode ir dar, cara. Pode ir dar, cara. Atava, né? Atava, né? Ah, tem um cara aqui. Cuida isso aí, tem esse cara aqui. Opa. É só olhou pra mim. Okay. Tá miradão. Overvex. Overvex. Corex. Corex. Ele. Não, tem um lá com 3, tá? Toma. Ah, matou. Que arma que esse cara tá com uma arma muito boa, velho. Não sabia onde Não ele sabia onde está. ele está. Também não sei, velho. Tá com a casa quebrada por ali. Eu Só que agora ele se fodeu. Cadê? Agora achei. peguei a arma de A casa posição. quebrada lá A casa atrás, quebrada ó. lá atrás, É ó. esse. É esse. Última casa quebrada, ó. Última casa quebrada.
Vai dar arma. Ah, eu gostei. Na casa quebrada aí, ó. Tem um morro também. Tem um morro, verdade. Tomando da onde, mano? Casa quebrada aqui, ó. E morro. Desceu. Morro deu B. Ah, vou deixar só pra lá. Minha das, o jogo. Tá, tô indo, tá. Tinha derrubado um. Parceiro deu. Cantar de SVD. PD dois tiros no Peter, já era. Olha o tanto que esse cara matou. Moleque é ruim. Que é ruim. E arranha ruim. Arranha ruim. Toma. Tá muito apelão. Vê se tá muito apelão. Ô Maicon, não vai dar tempo. Não, tá louco. Tem uma hora que tem uma escapa de 80 lá no cara, lá e ele não. Não. Hã? 8h40 é um gol. 8h40 é um gol. Falei 8h10, 8h20, 8h20. Acho que 15 minutos dá. Ah. Essa partida demorou certo. Igual que você me escuta, eu consigo falar com você. Com os parceiros também. Quer? Quer? Eu falo com os parceiros e você me ouve, né? Aham. Tá de boa. Não, e eu que tô com a minha tela quebrada. Eu tenho que parar, bloquear a tela, limpar pra conseguir fazer as coisas, senão fica bugando. A foto que deu pra finalizar o cara da SVD, foi derrubado ele. Aquele que puxou na casa quebrada ali, eu não sei como é que eu não derrubei aquele cara. Todos os tiros de AK pegou nele, depois mais a MP5. Bora mil? Pera, deixa eu ativar o todo. Bora mil? Pode ir. Ih, tá mais não. Ah, então cai pro lado lá. Cadê?
de arranha. Tá ruim. Faz o verso solo e cair na meu e levei um squad, só que veio nas costas. Ah, isso que é foda. Ô meu, pra jogar solo com essa squad, pra pensar em todas as probabilidades. Então aí tem hora que você esquece que é squad e você pensa que é solo. É, pedido. É massa. Porque mas quando você leva o squad os caras ficam olhando. Como que ele já foi? Parece que eu tô jogando contra o squad, só acho o jeito doido. Só que o que quebrou a gente ali foi o SVD. Caramba, que dá muito dano, cara. Muito. É, o cara subiu um pouquinho ali no pescoço, ó. Acho que tá. Tem alguma coisa lá. Marquei. Ele tá batendo na torre, Alguém quer mira 2x? Tá com o Niga. Eu tenho aqui sobrando, cara. Ah, eu quero então, daí. Valeu. Foi logal, meu. Marco. Depois aquele ASG Mag lá, você coloca ele de gelador, tá? Beleza. Tá, aqui deixa. Porra, só lá ainda a gente fez 18 kills. Vocês amassaram ontem. Aí, você vai ver agora. Os dois novos integrantes, os caras jogam. O menor DG e o pai tá um. Um colega do menor DG. Aham. Que mede pode lá? Pode lá. Aquele lá o G que achou. Em Bela Vista, eu acho. Joga bem, tá? Não joga? Joga. Pra sair da. Vou pegar a ponta de Centosa lá. Oxi. Tá falando que. Foi. Eu tenho um cara aqui que coloca lá, lá. Não, coloca nada não. Aí já é. Arma de rua. Ben tá falando alguma coisa. Entendi. Não entendi bem o que você tava falando. Tá me ouvindo? Para a pau aqui em cima. O Nig ele te ouve, só não fala qualquer coisa. Tem SKS aqui. Ele tá precisando de uma arma de rosto. Vai, Lodinho, uma 12. Lodinho, uma 12 agora. Aí, vamos. Ver quanto por cento, quanto por cento. Acho que dá. Por aí, é dois soldando aqui. Ganhador. Eu quero. Eu vou pegar.
Boteco. Olha o NPC. Coroi. Coroi é dura. Ah, depois nós vamos criar a sala, você lembra de colocar purgatório, eu nunca lembro, cara. Então vamos fazer assim, você cria a primeira e eu criar a segunda. E tal. Cara, toda vez que, cara, é uma hora. Foda. Aí o cara fica perguntando as coisas. É outro que... É outro que... Falando, mas... Oi. Qual a luz? Não, tu vai. Tu vai pra assistir. Sabe? Entendi. O gol dele. Se ele ia jogar um ponto. Tá bom. Ele tá pulando, hein? Olha a barrete aqui, ó. Vem aqui a barrete. Olha. Então... Deixa eu tirar a roupa, filho. Só se atar aí agora. Só 16, cara. É, mas esses dias em squad tinha 9 vivos e 7 squad formados. Ô, louco. É foda. Tô dando a vida, correndo. Os dias da partida sozinho. Se eles têm guilda? Eu tenho 5 gelo, mano. Eu tenho 3. Vocês têm guilda? Uhum. Eu tava na guilda de vocês, só que eu. Aí. Coisa lá na sala. Rapaz, esse jogo trava demais, eu me ligo. Tá travando muito. Esse aqui melhora o servidor. Não sei como que no meu jogo. Algum tempo. Na hora que eu entro na hackeada, ele sai pra ele, dá erro no jogo. Tá. O cara papou o kill ainda, safado. Cadê? Matei lá no tambor, o cara ainda papou o kill.
Vou aqui na sala. Beleza. Tá aqui na... Na frente de vai ali, vai ali. Tá onde estão? Oxe, tá na pedra aqui, ó. Faz o balão. É só um? Acho que é só um. Oi. Oi. Ah. Tá. Boca. A boca! Eu vou te bater! Vai! Oi! Ok, qual? Qual? Aquela? Ou você decide a minha boca ou a do litrão?
Hugo, entendendo. Visão! Jô! Oi. Ah, de boa. Mas... mexe em Sanacal. Ô, nigga. Cai em Sentosa, né? Cai em Sentosa. Fechou? Vou quebrar a cal, hein? Ô, Jô! Jô! Ô, Jô! Oi, oi! Eu vou quebrar a calda desses caras. Já agora, tipo, se a gente... Olha o strike aí, ó. Agora, tipo, se a gente conseguir agora, a gente passa ele, será, Jô? Se a gente dá dois buiá? Jô, se a gente dá dois buiá, a gente passa eles? Ah, essa BL aqui, a line principal. Ah, quem é que ganhou? Quem foi o vencedor? A BL? BL. Foi bom, tipo, ah, Calica! Ô, Nico! Oi, tá em live? Oi. Pode música? A buia pode sim! Fala o canal, boy! Fala o canal aí, viado, que eu vou lá! É mentira dele! Pera, vou lá então, vamos ver mesmo. Bota lá. Pera aí. Nigam o quê? Demorou. Vou colocar aqui.
É maiúsculo. É, pra mim apareceu. Pra mim apareceu outro Noi aqui. É, pra mim também apareceu. É que na minha pergunta. Aham, pra mim também apareceu isso aí mesmo. É mentira, ele só tá. Apareceu. Mas não é você. É mentira, né, ô seu safado, traiçoeiro. O Jô tá. O Jô tá metendo louco. É mentira dele. Ó, eu sou mais essa aqui, ó. Você desce a minha boca lá do livro. Tá ligado. É, niga, tem um inscrito, niga. Ô, nega, pode mostrar mesmo? Olha lá, meu manda no meu mensagem aí, velho. Caraca, ele mandou mesmo. Manda no meu mensagem aí, Jô. Eu vou te mandar. É maiúsculo, idiota. Mas eu coloquei maiúsculo, fala da porra. O FF também é maiúsculo. Ah, o FF. Nós chama a lenda, chama. Mandei no meu, mandei aí, João, no meu bagulho. Eu vou mandar no grupo da FG. Ô, João, mandei no meu mensagem. Zap não, geral. Já tô com o número, já tô com o chip aqui, só não sei mexer, tem que falar com a minha mãe me ajudar, só que minha mãe tá com coronavírus. Ô, Jô, tô com suspeita de coronavírus. Suspeita? Aham. Tomara que morra. Ah. A moral, chama nele. Mandou, Jô? Vou lá, então. Chama ela, que ela vem. Chama! Não começa, quem tem que começar aí? Chama. Não começa não, que eu tô aqui no bagulho. Tu poderia chamar a lenda, por favor? Qual que é a YouTube? A primeira é o YouTube. Chamou não, chegou não. Para. Te juro. Cadê? É, qual squad? Já tô? Pior que nem, mano. Olha aqui, mano. É uma menina, tá doido? Tá louca. Salve, salve, ô Peraldeira. Não, yes. O Jô tá de handicam, velho. Mação, mano. Ficou uma massa. Handicam, tô falando, não tô falando de headcam, não, seu safado, sei lá da bota. Seu baianinho, sem vergonha. Ô, Jô. Oi. Sério, mano, que você não tem um bagulho nem de açaí, pô? Ô, nega. Olha o comentário. Que eu mandei. Quero comer logo um açaí. Lá vem a verdade. Olha o gostoso. Já pode dar gol, hein, Jô? Pode não. Pode sim. Não. Eu não tô assim. Nega,
Vai, tocou que horas? Começa não. 9h40, 9h40, cara. Ele mandou aí, Deus, né? Ele falou. Ai! Solta na perna, cachorra! Sai! Laudi Gui é eu, mano, esse cara. É você? É você? Aham. Porque foi aquela hora lá, tô brincando, mas foi o que eu comentei, zoando. Tem uma lá embaixo, ó. Ô, negra. Olha o chat aí. Não, o chat do... Ô, Jô. Ô, Jô, minha mãe me passou o CPF dela pra me colocar de novo. Vou tentar com aquele papel lá. Já viu? Chegou. Do... X-treino do aí. Ah, tá. Olha. Ah, tá. Olha. Fala. Eu falei uma hora, gente. Ô, Jô, pera aí, ó. Pode ir pra esses caras, ó. Faz esse vídeo aí pra esses caras, Jô. Não, eu. Ô, Jô. Fala desse jeito pra esses caras, desse jeito assim, ó. Ó, eu vou falar pela tropinha do meu canal. Quem não deixar o like, eu vou fazer você chupar no meu pau. Ai, ai, ai. Ô, Pivete, é no YouTube, não pode... É, piada, mané. O outro like, fez isso. Deixa o like. O... Deixa o like. Não tem como, por causa que eu não tenho YouTube. Eu entrei, porque ele mandou o link, aí eu entrei pelo Google. É. Cuidado com a fogueira. Não. Você é feia, ninguém te quer. Ô, meu Deus, não, eu sou linda. Eu sou gostoso. Toda menina quer, meu pai. Você é gosto. Ah, sim! E quem é a tua amiga tá? É, vou dar uma mensagem pra mim. É, vai. Cala! Ô, puta, mano, quero comer um açaí, velho. Pede açaí, velho. Eu não tenho bagulho. Ana Clara, conhece? Não, eu sei que eu não tenho, Jô. Fala pro Strike entrar aqui na call do Discord. Pera aí, eu vou lhe pedir pro vizinho. O vizinho sempre pede. Vou lá pedir. Vai lá usar o cu pro vizinho. Vai lá, que sua prima tá lá também. Aproveita pra ela me dar uma saída de graça. E aí, qual vai ser? Ô, Jô. Oi. Vai dar que hora? 40, doente. Tô falando com o Jô, não tô falando com o pau no rabo, não. Mas não sabe o que tem. Tu quer falar? Você já viu, né? É. Hã? Esse moleque deve ser um verdão, mano. Olha aqui, seu viado. Não vem te contar a raiva nos outros, não, boiola. Ó a voz da puta. É o que, moleque? Ah. Ô, Jô, peraí, viado. Vou aqui no vizinho aqui rapidão. Vai lá, é vou dar o. Ai, ai.
Ô, Serol. Serol. Ô, nega. Oi. Oi. Bota drop. Já coloquei, mano. Já coloquei. Ah, já tá. Tá ligado, meu pivete? Essa eu mando pra tu. Serol é viado, igual um babalu. Liga, eu mando, essa é pra nós dois. Eu sou gay e você é de nós dois. Rimou. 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 Ô, nega. Nega. O ditado é assim, né? Feio anda com feio, né? Não é não? Não é não? Essa amiga não é assim, cala a boca. Até ele falou. Minha amiga não é feia. Ah! Essa amiga não é feia. Vai. Minha amiga que é uma pior que a outra. Minha amiga me manda uma pior que a outra. Né? Como eu peguei. Você só anda com viado? Eu sou viado, vai ter um culpa. Uau, viado, que é isso? Vai ter um culpa. Só anda com boi. É eu? É linda. Pra lá, vou pra cá. Ô, nigga, é por causa ela é linda. Aí a gente tinha uma mania, não tem cama de viado. Para, não tem. Então, aí eu fui lá, eu peguei esse modo e falei, para, amor. Aí quando os caras fazem isso, eu... Para, meu filho! Aí uma vez a minha mãe quase quebrou minha mão. É gol nunca, é? Gol nunca? E aí, nigga? Gol, nigga? Tá, dois votos, não sei, cara, deixa eles, vamos. Tá da NF, tá da NF. É bom que dá mais kill pra nós. Foi! É gol então. É gol. Bora. O Strike não tá na casa do Discord, não, velho? Não. Ô, Nick. Qual do jogo? Oi. Sai! Sai! É de Masaki. Nossa, e é ruim demais de loot. A gente saiu com um squad com a gente. É ruim aqui, imagina dois squads. Né? Eu não vi um squad, não, mano. Alguém colocou mina? Foi alguém que colocou mina? Nico! É qual do jogo que eu estou aqui? Porra, mano, o cara tá com a... Tá um puteiro, velho. Meu Deus, cara!
tá no puteiro. Tô, tô no puteiro. Ele tá caldo jogo. Quer caldo jogo, pode ir, mano. Vai, vai, vai na fé. Ô, oh, Diga, bora caldo jogo. Tchau. Ô, Jô. Nego. Fala, filho. Ô, nego. Fala, filho. Fala, filho. Strike. Ô, Jô. Entra lá, Jô. Jô. É. Que eu ia falar assim pra tu. Os moleques querendo ir caldo do jogo, né? Ruizão. O outro lá tá com um bagulho de puteiro, tô de boa. Ah, tô bem até que de loot, mano, tô ruim não. Kathleen, mamãe! Kathleen! São Paulo e Corinthians 0-0, meu Deus do céu. Mamãe. Futebol feminino, Jô. Você vai perguntar pra mim? Mano, eu preciso de arma de longa distância. Vou deixar. Já tô com a minha Barrett. Tá, Mac. Oi, Strike. Strike. Que? Você tá, mano, pelo amor de Deus, velho. Para com esse barulho, mano. Tá muito chato, Strike, tá moral? Oi, Strike, não tem como abaixar o barulho da TV? Eita! Ô, nego! Oi. E tu vai levar o nome daquele bagulho, como é o nome? Strike, é isso aí. É, caso da televisão. Sofia, sai daí, Sofia! Ô, nego, vem junto, mano. Ah, é verdade, é baixo. Mais baixo? Eu tô não tá ouvindo nada. Agora baixou. Aí, ó. A FG matou um lá. O Ciclone matou. Vem comigo. O menor morreu. O Ciclone morreu. A PL. Ô, Niga, vem comigo, cara. Vocês. Essa PL é muito boazinha, mano. Sofia, larga ela que eu vou te acertar. Eu tô no meu de safe. E vocês? No aberto? Você tá no aberto. Agora tem faquetório. Eu sempre tava no aberto. É por acaso que vocês poderiam vir até mim? Não. Mano, eu tô com as minhas... Eu não jogo muito de P40, né? Mas eu tô de barra de P40. Não tá ruim, não. Aí eu disse que eu peguei o meu. Eu vou pegar. Vamos subir em cima da Factory? Ô. Oh. Bora. Ô.
Ô, Serol, me dá essa barrete aí, véi. Nunca na sua vida. Isso é também, não vou te dar outra barrete, não. Caiu, é engraçado, né, Jô? Mas é isso aí, véi. Bora subir pro factório, mano. Colete nada aqui, não? Pegaram, então, porque eu tô sem bala depois. Eu não tô com nada de bala. Não subi em cima da factória todo mundo? Bora. Mano, eu tenho 43 sobrando. Dá pra alguém... Quem quiser kit, mano, dá pra me dropar um. Bora, quer alguém quer a mochila 3? Alguém quer a mochila 3? Eu. Pega aqui, ó. Se quiser kit, dá pra me dropar kit, dá pra me dropar tudo. Dá pra dropar gelo também. Eu quero gelo, cadê gelo? Ô, Jô, você quer gelo, Jô? Bora subir em cima da factória. Pega gelo aqui, ou pega a mochila 3 aqui, quer dizer. Alguém tá precisando. Você tá com gelo aí, aí delas? Eu tô com 2. Ah, e tá bom então, também tô com 2. Bora. Eu tô sem. Dropa 2 pro. Não. Dropa 2 só pro outro strike só. Não, dropa 2 só pro strike. Não faz essa burrice não, Jô. É pro strike só. Cada um fica com 2-2, mano. Bora. Ele tá roubado, meu pente. Roubado é meu pau entrando no seu cu. Moleque, você não tem. Pô, nós temos que subir por aqui, jumento. Não é aí não. Olha aqui. Aqui o meu também dá, é melhor. Jumento demais. Tô louca. Vai então, sobe. Ai, é mais perigoso, amiga. Cara aqui. Aqui onde? Tem cara aqui. O Niga deu bom. Vou. Dei minha 3 naquele marcado lá. Derrubei marcado. Cara na garagem. Boa. Essa garagem aqui? Cara aqui em cima, tem cara aqui em cima, hein? Aqui tá só um nele. Tem um aqui comigo, véi. Lá em cima do morro. Matei um squad aqui, ó. Aqui, ó. Bora. Já matei. Matei sim. Da garagem? Não. Aí é minha direita. Parabéns pra lutear meu loot, mano. Eita! Morri! Ai, meu cozinho! Ai! Boa! Nossa, que squad que tu matou, hein, Serol? Caralho, irmão! Matei 3. Bora! Eu matei o squad da BK, da BK, boa, é PK, BK. Ai, mano. Oi. Meu Deus, mano, e esse barulho aí, velho? Tá zoando. Na moral, tá zoando esse barulho já. Vem cá. Ah, vamos foder, porra. Sofia, toma jeito. Ô, nego. Chega aqui. Tem cara aqui, ó. Fica aqui. Tô indo, já pedindo ali, ó. Vem, Strike. Ah, vou subir sem factory, não. Você deixa eu subir. Tem cara dali, vai vir dali, hein? Vai aí delas, vem aí delas, vem logo. Cadê, vem? Drop aqui. Vem aí delas, cadê? Nem precisava desse gel aqui, mano. Agora falta um aqui, ó. Já foi. Pera aí, deixa eu ver se consigo. Tenta atacar um gel aí pra mim tentar coisa aqui. Pera aí, eu vou tentar coisa aqui, pera aí, rapidão. Tá ligado? A não ser que eu chame um drop aqui em cima, a gente vem. Não, pera aí, relaxa.
Foi no bar, Yuri? Aonde? Cara que pediu esse drop aqui na casa. Eita, eu doidão. Bora, vem logo, velho. Vai. A W aqui, ó. A W aqui, eu. Tem colete não, Jô? Eu tô com colete, mas essa porra. Colete 3 lá, na coisa lá, pô. Tem não, alguém pegou. Cadê a W? Vamos subir? Ah, qual foi, mano? Deixa eu pegar essa UPI, mano. Deixa eu pegar essa UPI, velho. Ah, não. Lá de cima, lá de cima. Caiu também, já não salvo também nessa porra. Tá bom, será? Eu tô metendo da ideia. Mano, eu já tô de alto, velho. Porque o cara não tá alto, mano. Esse cara corre. Derrubei um, marcado. Derrubei um. Vai. Rebenta o gelo. Rebenta o gelo, tem 400 e pouco na cara. Cuidado, tem cara na sua esquerda, hein? Esse cara tá chegando aqui também. Tô rachando, mano. Derrubei um lá, velho. Meu drop. Tem SVD. Porra, não tô sem nada. Eu tô falando, eu posso pôr a cara, tô sem colete, tem nada, tá porra. Derrubei um. Não vai não, tem que a nossa esquerda aqui. Vai pegar nossas costas. Derrubei um. Você não. Tá mesmo. Eu vou ruxar, vou colocar o que quiser. Deixa eu. Sofia, ela... Deu bem um. Boa. Tá chegando costa. Tem que estudar costa. Tô cuidando. Ô, Igor, tem como você dividir bala de alto aí, velho? Sobe, toma costa. Guarita. Tem como dividir bala de alto, Igor? Eu tô sem também. Pô, daí chegar a cara por aqui, eu tô meadão, hein? Vim aqui rir lá. Relaxa. Daqui o Dark tá um tiro. Dei 105. Relaxa, que a gente vai. Então. Também tô, só tô com 4 de alvo. Para de gritar! Derrubei um! Tem cara aqui na nossa costa, tem cara nas nossas costas aqui. Já vi. Você viu ele, João? Ah, mano, minha bala de alvo acabou, viado. Tá. Ah, mano, eu tinha deitado lá, não deu pra finalizar não. Acabou minha bala de alvo. Ô, nega. Oi. Bora pegar... Tem cara comigo, me ruxando aqui, Cara, tô sem munição nenhuma. De que, Jô, que você quer munição? Pega aqui comigo. AR. Pega aqui comigo, vou soltar aqui rapidão, aqui, ó. Dei na cara de um, detei. Vou cuidar as costas. Deu naquele marcado 209. Naquele marcado dei 209. No capa. Tem um comigo, me rajando. Tô meio de cá, lá dentro. Tem lá dentro, nas costas. Aí, Strike, tá bem aí, Strike, cuidado. Tomei costa, tomei lá dentro. Tomei dos dois lados. Vem, mano, derrubei um. Derrubei dois na mina. Velho. Cara, tu conta lugar, filho. Tá, pô, derrubei dois na mina e derrubei um na P40. Te sobrou só um, velho. Levantou tudo minhas kills. Se o Igor tivesse subido lá em cima da factória, estaria vivo. Agora o cara tava sem bala de alvo, que coisa chata, mano. Ô, Jô, sobe pra cima lá, ó. Aí você só fica marcando. Se alguém subir, você mete o bala. Os caras tá tudo de alvo aí, mano. O tiro passa. Boa, Jô. Tomou do lado. Tá rushando. Tá lendo aqui. Em cima. Corre, não. Boa. Acho que eu matei uns 4 ou 2, não sei, 3.
Boa. Olha pra cima, olha pra cima. Olha pra cima. Essa granada, então, mano, essa granada é muito roubada, viado. Na moral. Pegar uma coisa ali agora. Oi! Zero a zero, Corinthians e São Paulo. Jogo feio da porra. Eu tô dando. Alguém de vocês aí quitou? Eu não quitei. Só pra saber mesmo. Ele contra o squad, será, velho? Não sei o que eu vou fazer. Não. Tá bom, segurou o top 2, né? Ele tinha que ter morrido pro gás pra não dar aquilo pro cara. Off, meu dono. Vai ser outra sala, Ju? Vai. Eu tenho que escolher. Oh, olha a cachaça. Vai fechar essa sala aqui, Ju? Vai. Demorou. Ô, Nego, agora o gol vai ser que horas? 10 minutos. Quanto dá pra trocar de roupa? Quanto isso, será? É 10 minutos, cara. Fala com o Niga, cara. Cala a boca. Tu é minha mãe agora? Uma hora. Ah, te fuder, mano. É? É uma hora pra trocar de roupa, você? É ou não? Demora quanto tempo eu quiser. Quer dizer, agora que você manda em mim. 7-2. E aí, qual vai ser? 7-2, eu vou ter que escolher. Ou 2-0. E tua prima aqui do meu lado aqui, velho. Meu amigo. Ó, oh, o Nigo tá em live. Misericórdia. Galera, o geral é meu pato. Tomou 7-2 seguido. Quem, mano? 14 a quantos foi? Deixa eu ver. 14 a... A 4, né? Qual vai ser? Cala a boca! Ô, Niga. Oi. É em qual telefone tu joga, cara? Hã? Vou desenvolver a live do Negan aqui. Mano, eu vou jogar com roupa feminina. Ô, mãe! E se eu virar ganhar, a senhora faz o quê?
Não, não quero mais não, pode deixar. Tony, beleza? Tony, salve, meu cria. Tá bom, mãe. Você é doida? Já falei isso que quero virar gay. Mãe, tô com fome. Pra cima, é isso aí. Já criaram o jogo, a sala? Nego. Ô, Ju. Fala. Quem tá falando com você aí, o Igor? É o Igor que quer falar com você, mané. Vou falar, ué. Já cria a sala. Chama nós, então. E aí? Qual é isso? Chama que chama. Caralho, mano, purgatório, mano. Ô, nigga. Vai dar com que horas? Hein? Ô, Ju. 10 e 12. Ju. Fala. A gente só não tem bagulho de aqueles papel de lanche de 5 não, mané? Thank you.
Tem duas opção, amor ou litrão. Você quer dançar comigo ou deixar até o chão? Amiga, eu vou te mandar uma foto minha aí, tu vai ver. De fundinho, não. Sai fora! E tu acha que vai saber? Acho, eu acho. Ô, Kátia, quer uma foto aqui minha? Rapidinho, toma. Ai, peraí, que tá. Não tem música, não. Tira. Ai, meu Deus. Ai. É pra gravar? Sai, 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 sai. Vem, eu. Sai! Ali. Opa, opa, pacota. Eu sou muito lindo, cara. Não dá, puxei você. Ai, viado. Viado. Pego. Isso aí. Aí, aí, mãe. Ai, ai. Tô arranhando na barriga. Aonde? Pai do peito. Uma marca, parece. Ó, ali, né? Deixa eu ver. É de pinto, né? Socando o pinto do meu pai. Ah, viado, foi mal, esqueci. Não é mané. Não, meu pivete. É embaçado. Não tô aqui embaçado. Luceta. Embaçado não sei onde, olha aqui. Embaçado. Você tá dando tchau pra você dormir no seu papo. Tira a mão, garota! Por que que a banda tá em primeiro ali? Olha aí essa flecha aí agora. Ô, Ju, essa aqui é a tabela? É louco. Não, agora... Eita, deu gol. Agora o tanque, vai, Ké. Não, assim mesmo. Quero que meu celular entra. Olha aí. Ventilador. Entrou não? Entrou. Tá. Tava no lado. Olha a foto que eu te mandei rapidinho. Agora eu tô melhor. Agora eu tô melhor. Agora eu saio. O quarto ali vai entrar. Se não entrar. Ô, Jô, você viu aquele hacker que mata os caras aqui? Sim. Qual hacker? Ele mata os caras onde? No lobby? No lobby, aham. Como? É novo agora, né? É. É negócio do avião. Você pulou, você é eliminado na hora. Você conta kill pra ele ainda. Pela da puta. Dá vontade de matar um cara desse, né, Ju? Na direita, aqui, ó. Aonde? Lá embaixo, outro? Aqui, ó. Vamos forge. É forge.
E lá vai ter calça, mas a gente bombeiro, mas tá, vamos. Bora! As pula! A balsa! Esse... A balsa! Um squad. A gente ficou em quinto. Aquela lá não ficou em quinto. Os caras pegou a arma primeiro. Fudeu. Agora fudeu. Ai, corre. Já corre. Eu morri, mano. Ah, não, cara. Opa. Mete o pé daí. Você sai, mete o pé daí, velho. Como? Aí, ó, essa cal aí, esse jeito que você pula aí é foda, mano. É, você nada, foi pra gente cair lá. Ué, dá pra chegar de boa, dá pra matar esses caras, filho. Você que pula errado no bagulho. Eu pulei certo, é fora. Pulou sim, pulou. Tá bom, será? Sai, fala aí aqui. Passa a porra da arma aqui, vai tomar no velho. Caralho, mano, o cara é preciso e mira. Ô, número do. Ô, rei delas, dá pra você vir aqui, viado? É, dá. Tô falando, olha, ô, Jô, tela aí, fala pra ele se não dá pra vir. Não dá pra vir, Jô? Dá. Dá pra vir. Não, aqui, viado, tem ninguém, ó. Ele bugou a renderização, mané. Nem ele sabe onde ele me derrubou essa linda. Ele tá pondo a mão aí, eu vou te dar uma tabela. Oi. Pô, velho, eu disse pra gente cair bombeiro, deu mole. Bela vez. Agora deu culpa os caras lá. O cara bugou o render no mesmo. Nem ele sabe, mané, que ele me matou. Isso não deixou. Não, mané, eu tava muito longe, é bug de renderização. Tu que ia aceitar? Se ele tivesse visto que se ele sabia que ele me matou, ele tinha ido lá no Rio Tá. Vai, caiu dois, mano, agora... Tá telando sua live, nigga. Tá telando sua live, mano. É certeza. É, tá. Ó, TV. TRG. Caiu aí. Nós e APL. Caiu já, cara. Mano, a próxima, essa estranha, eu não vou escutar vocês, não. Eu escuto da merda. Não tô achando uma arma de roxo, cara. Passa a gente aqui. Vai ter cara Lambert. Arma de rush aí na sua esquerda. Juro. Tá louco. Madara joga bem, bicho. PL Madara? É. Ele que bugou render em mim. BL Madara me matou. Já mataram o mob. Esse é um psicopata, mano. Vem doido mesmo. E os meninos, Jô? Tá vivo ainda? Matou alguns? Thank you.
Mano, vocês dá mole, cara. Tá bom, cara. Aí. Você pula demorado, mano. Você demora demais pra pular, meu irmão. O cara demora 1000 anos pra pular em um Macau. O cara pula quando nós tá lá em Number 1000. Passou. Nunca. Eu disse, a Cal, ainda falei um diário. Vocês, nada, vamos lá. Bora! Bora! O louco, quando nós tava em cima de Number 1000, Jô. Eu tava. Falar que a gente deu mole. Eu tava. Eu pulei onde a gente tava aqui, ó. Foi ali onde eu pulei. Onde você eu pulou quando nós tava em cima da Number 1000. Eu tava com o mapa aberto. Quer saber? Mas sim, eu pulei. Mano, eu tô com fome, velho. Posso fazer isso aqui? Responde ela, Sofia. Tá ouvindo a falar com você? Alguém quer? É mira 4? Ah, mas eu esqueci. É pra tudo bom. Esse é o tal do mulo. Ah, eu vou fazer barulho. Eu vou fazer barulho aqui, sim. Quem? Aonde? Eu vou lá ajudar eles. Eu vou lá ter lá sua live. Não. Nossa, você tá telando aí, Ju? A sua live? Vem aqui, Letícia, brincar. Pega pra mim. É muito falar, é muito ruim como morrer de comecinho, mano. Fudeu. Lá vai os leão. Tomando um chadão insano, toma, bilhares de peito. É os caras. É as FG. Tomou bilhares de peito, ó. Tá bom, cara. E morreu. Sim, é um cocô. Vamos ter lá agora a FG. Pá, tiro pra cá, vou passar pela 7 que tava andando.
Vou ligar pra minha irmã aqui e falar assim que eu ela pedir um lanche pra mim, mano. Ó, que isso? Cadê? Muito vivo ainda, mano. Essa não, hein? Bagulho que todo jogo do jogo, mas só assim. Você ganhou? Pa, tiro pra caralho. Vai matar isso tudo.
essa barra não tem como aí. Não. Vai ter mais? Nossa, mano, deu dano nessa, hein? Acho que foi a TG, não sei o quê. É. Vai fazer assim lá. Ô Jô, faz 4x4 contra a line principal. Não tá aí, Jô. Ô, Strike. Monta uma sala aí pra gente X1 contra a line principal. Por fim a sala tá acabando. Bora. Chama eu também. Sai do Discord, né? Você vai gravando lá. Ah, beleza, então. Tira a auto-formação. Vai jantar. Ai, Jesus, que fome do caralho. Tem um bagulho pra pedir nada, mano. Nil, bateu outra sala? Agora tu vai fazer ninguém, tem um squad. Nem chamou, né? Um squad, mané. Fugir com os caras. Os squad, hein? Porra, caralho. Alte na primeira. Quase 15. Se o Fim tá vendendo. Às vezes eu vou vender a minha pra comprar. Tem cara na minha frente aqui. Dei capa, vou morrer. Não, eu...
É dele, mas ele pegou agora. Pegou agora, isso aí. Ah, pegou, é. Tem um cara comigo também. 7,5, que a Nelly disse que a minha vale 5. Mas falou que faz um desconto até 27. Tem um cara aqui comigo farpando. Tem um cara farpando aqui comigo. Entendeu o cara com você, Jô? Tem um cara farpando eu aqui, velho. Mandando assim, só que não troca, tá correndo. Dá pra rushar, eles estão trocando. Eu não vou rushar não. Eu já jogo um pouquinho a bala. Tô de P40 e 12, velho. Eu tô só com 30 de coisa. Tem um cara farpando aqui, mano, mas não troca, velho. Meu Deus. Um. Dei capa nenhum marcado. Saiu. Tô sem arma de longa. Pra casa, vem na casa. Casa. Vai chegar a costa também. Vou rushar aqui dentro. Nossa, velho. Tá muito miado. Miado. Matei, já era. Nossa, toma, mano. Aí, farpudo. Fala das porra. Respeita eu. Alguém quer boca 3? Larguei boca 3 aqui, se quiser, mano. Tá ali naquele loot ali, ó. Lá dentro da casa. Bau, tudo que eu mais queria. Caralho. Alguém tem bala R sobrando, hein? Eu não fiz nada de tiro e nada. Caiu mais cara aqui, tá? Lá em cima. Eu tô. Não, eu tô de toque já. Eu tô de airdrop. Acabou já. Quando acabar, aí você me manda mensagem? Tá no seu carro. Manda. É nóis. Eu matei um. Vocês mataram quantos? Matei nenhum. Era atrás dos caras, mano. Qual foi, Free Fire? Um colete de 2 pra upar, que eu tô com um aqui, mas tá. Deixa eu upar. O meu tá com 2, tudo arrebentado. Não, eu tô com um arrebentado. Aí a próxima, então. Era você que queria upar?
Hoje? Não. Achei que você queria. Eu achei que você queria o pau. Entendi. Vem o pau vocês que meu colete tá tudo quebrado. Entendi isso, foi mal. Se você queria o pau, foi mal. Alguém entendeu sobre, né? Tô muito capudinho com mira 2x, mano. Alguém quer 4x? Voltei. Alguém quer 4x? Ninguém quer 4x, não? Demorou. Acabou aí, nega. Não, duvido que não. Eu vou entrar na live e vou ver. Mais fácil. Caraca, mano, olha onde vocês caem. Olha onde vocês caem. Isso é imposa. A gente sabe cair, né? Pelo menos nós não, é verdade. Tá vivo, né? Tá vivo, né? A gente morreu. A gente morreu. Foi culpa de. Eu é de vocês. Calma, agora, você. Foda! Eu vou ficar calado. Ó, por mim. Ficar calado é um prazer. Tem que ficar calado mesmo. Tá bom, Luciano, não foi contigo não. Tem que ficar calado mesmo. Não foi contigo não. Tem que ficar calado mesmo. Cala a boca. Tem que ficar calado mesmo. Tem que ficar calado mesmo. Tem que ficar calado mesmo. Dá! Tem que ficar calado mesmo. Me dá. Agora. Sai, vou te bater. Oi. E tu tá bem que eu falo menos. Melhor pra mim. Nossa, cara comigo. Meu Deus, meu quarto, cara. Tô do seu lado, tô do seu lado, cara. Tô de balbal, balbal na minha mão é a pior coisa, muito boa. Vai, é dar um capete aqui que eu tô vendo a tua live. A tua live, vai. Vai, relate. Ah, tem uns 40 de bocão aqui. Derrubei um. Derrubei um marcado. E tô tomando costa da casa. Ah, mano, tô tomando da casa, viado. Tem um squad me combando. Tem um squad, um squad. Tem um squad comigo, um squad. Deitei um na casa aí. Bom. Eu tava rushando você, finalizar, vai descer, vou finalizar. Vou finalizar. E salvar o... Finalizei. Cuidado, mina. Eu disse... O cara aí. Morreu pra mim, tá? Ele falou que foi cara, que porra. Não, mas foi o cara que matou mesmo. A mina miou. Quase foi de quem? Do Terol. Não, minha não, você morreu porque esse é ruim. Ô, amiga, você é muito ruim, cara. Meu Deus, esse M8 é muito ruim, tá muito miado aí, ó. Espera que eu tenho que ir em cima. Derrubei um. Ah, não. Amiga, papou meu kill, cara. Mano. Que cara ruim, papou meu kill, velho.
Só toma aí. Ô, Serol. Ah, um tupi deu um capa de 84 nele. Vai ruxar o costa seu aí, Strike, cuidado. Só peito, cara. Tá... Para de ter lá, mano. Cala sua boca, não tá nem jogando. Olha isso. O strike é bom. Tirei strike. Vai, ruxa. No meio dos dois lados, essa porra. Costa, tá fazendo. Aí, agora, três capas. O strike é muito bom, eu tô dizendo. Olha isso. Ele nem tá vivo, seu burro, ele nem tá vivo. O strike tá vivo assim. Ah, na sua mente, só se for. A live tá atrasada. Não corre não, agora é pra pegar tu. Eu vou correr se eu quiser, você é um ruim que não tá nem jogando. E tu é bom? E tu não é bom? E tu não é bom? Ai. Ele joga muito enroqueado e X3 não faz nada. Eu nunca sou a prima. Ô, nega. Certas pessoas aí, ele joga bem, é na enroqueado e no X3 não faz nada. Não é não? Cuidado com esse copo aí, hein? Ai, não é pior do mundo. Acabou a munição AR, mano. Corre. É no loot do Niga, deve ter na casa lá. E não tem aquela casa lá. Que? Deixa o papai. Você tem duas opções. Ô, Nigga. O Serol é moreno ou é da minha cor? Então ele tem respeito. Ele tem respeito comigo. Ah, o cara não tá vendo. Do lado direito, cego. Abençoe. Atira e corre. Dança, Lana. Bubum. Bubum. Ô, Serol. Não. Serol. Tá sendo a benção. Dá boa noite, Pela. Boa noite. Boa noite. Vem cá, deixa eu arrumar pra você. O Serol morreu? Não falei nada. Dá um abracinho aí pra você. Agora morri. Morreu? Morri. Deixa eu ver. Acho que ele morreu. Amor. Babau na mão. Tá ligado? Que eu falo é pra você. Ele vai. Não tem um inalador, velho. Chama. Chama. Você tem duas. Pode chamar? Aceitou? É, pode jogar tudo lá. Ô, Jô, vou parar de jogar um pouquinho, velho. Depois nós joga do muro. Só por causa ela ainda entrou. Meu Deus. Depois não joga, velho. Meu celular tá 14%. Falou, mano. Tamo junto. Aceitou aí, nigga. Aí. Tira ele da você. Você quer ser da bagaceira? Eu quero ser segura e ser trança moço. Oi? Quer ser da bagaceira ou quer ser minha? Você é bagaceiro. Você desce de uma boca. Você
quer dançar comigo, você fica até o chão. Caminha. Tá ligado, meu parceiro, que eu mando é pra tu. Bora jogar, meu mano. Amigo, tu sabe, né? Amiga, aqui é o capitão, vai pula aí, vai. Aranjo. Eu quero trocação. Aranjo. Tá caindo. Alguém tá de ar, alguém tá de ar. Eu não. Eu tô. Pode pular que eu tô. Ele vai cair meu. Vai cair meu. Ai, ai, ai. Cal feia. Eu queria a área azul. Ai, ó, ó, o cara caindo aí, ó. Eu tenho uma arma nessa bosta. Parte aqui embaixo. Até um cara aqui. Mano, a minha bala acabou exatamente agora. Tava na kill do Ender. Bob, vem cá salvar. Atrás do muro. Toma banho, foda. Os dois de USP. É, Costa, Jô. Vai, Jô. Aí, ó. Morrendo bacana. Eu tô sem arma. Não tinha salvado. Ah, não. Eu tava sem a mana. Eu derrubei os três, cara. Não sei como é que salva assim, cara, velho. Despontou sem essa porra. Mano, eu deitei três, cara. Os caras salvaram minha kill e eu sei. Aí eu deitei de novo, aí o cara falou, salvou. Porra. Os caras é de hoje de ele só quer saber salvar. Ai, ai. Você vai acabar quebrando esse copo, né? Liga. Não sabe. É. E tu sabia que o... Que o Ninga ele é meu patrocinador no Pupai? Não. Ele já recarregou 5 vezes pra mim. Em 1 mês ou menos. Não é isso, né? Ele sabe que é. Agora eu passo a cal.
Ó, o cara ali. Ó lá, Strike. Atrás do bagulho. Pô, quem é bala? Eu não gosto de sair lá mesmo. Quem é bala aqui? Bala de pé. Um tiro, ficou um tiro mesmo. Fica a escada aí na direita. Marca a escada, meu pivete. Já corre. Então vai lá, então que nós foi tudo. O ideal já tá aqui já. Vê, só pra a Sofia da garota de bagunça naquela água lá. Sofia, você vai guardar essa água ou você vai pôr lá onde ficou, pô? Eu vou dar só pô. Eita. Se eu for lá mais uma vez, Telegraf, eu vou te acertar você. Oi? Oi? Pô, 500 de dano esse cara aí, ele morreu. Ai, ai, não vale nada pra tu, amiga. Só morre. Só morre. Na moral. Ô, nego. Ô, mano. A gente tem que... Ô, mano. Ô, poxa. Já passou todo mundo. Tô afim, e se tu achar, você ainda não nada. Vai dar e pronto, acabou. Oscar, é a prancha do primeiro passo. Olha pra cima. Caiu. Vai cair. Eita. Ai. Ai. Vai tomar banho. O cara aqui. Acho que cai em cima. E tu sabe, né, que a tua live não tá passando. Ah, não tá passando o jogo, né? Falou. Falou, Feijão.
O cara me matou. Falou, Jô. Até amanhã. Eu tô na live. Ouviu, nego? O Strike não vai jogar não? Bora ver então. Bora. Esqueci da bagaça, não pode moscar, não. E qual é o direito autorais? Me fala. Qual são? Hã? Que merda? A música que pode e não pode. Dá gol, mano. Até agora não dá gol. Como não, louco? Não. Só tu? Será só tu? Eu acho que amanhã eu vim aqui trabalhar. Eu acho que alguém amanhã vai trabalhar. Quem será? Olha aí, Quem será? Os caras falaram que ia estar sem áudio, vou ver aqui agora. Essas músicas aí pode. Vou no quarto. Bota tu, cala a boca. Vergonha. Então joga comigo. Não, eu vou trocar de roupa, calma aí. Cala a boca. Chama.
chama. Não apareceu. Agora apareceu. Vai, filho. Pra onde? Não vou. Bota tu. Não vou, não. Medo é esse. Medo nada. Só morre. Tá doido. Ele fica aqui, meu pai. Fica aqui, meu pai. Cadê ele? É o quê? Ah. A próxima é chama, pô. Chama esse cara. É pra vestir comigo. Chama esse cara aí. É o menor do quê? É o menor do quê? Liga. Tá fui. Liga. Meu Deus, cara. Cara doente. Agora eu tô ouvindo. Você vai ver o som. Agora o bagulho é doido. Agora é clock-toy. O bagulho vai ser doido. Se eu ouvir, não vai ter gente lá. Por causa da música. Alta baixa, alta baixa. Como assim? Escutando baixo? Ela na live, tá na live. Pô, ninguém tá de casa. E tu vem cair na casa que eu vou cair. Você, vou te falar. Só tem uma casa aqui, quer que eu caia onde? Tem duas. Cego. É isso mesmo. Tem cara aqui. Tem cara mesmo. Ele vai pegar. Eu só decidi a minha boca do lugar. Eu dou. Não sei você. Tem. Sou muito bom, cara. É uma lenda.
só aperta esse cara da. Cadê o Gil? Ih, ficou feio na calça. Porra! Era. Fechou, fechou, hein? Então agora. Vou morrer. 3, 2, 1. É mesmo? É que não tá morrendo. Tá o cara aqui já. Sai fora! Ah. Ai! Ô, Nica, e quer ver eu jogar de duas alp? Vai, coloca aí, vamos ver. Vai, coloca aí, vamos ver. Eric, na próxima você quiser ir, pô. Muito obrigado aí. Alguém tiver na live aí, né? Na live aí, jogar também. Eita! Relaxa, Nico, que tu vai ter prazer de ver eu jogar de idosa. Eu vou jogar certo. Então. Eu vou lá lutear o cara no convite. Eu preciso de bala de alp. Tu tá em choque? Tu tá em choque? Ei, meu cria, mandei. Meu cria, mandei. Você viu que tem 16 caras te assistindo, né? Agora vai sair o. Agora vai sair o. Vai ficar só eu, quer ver? Vai ficar só eu, quer ver? Os caras vão ter prazer. É de tipo querer eu jogar de alp, boy. Vai pra cima. Quero bala de alp, cara. Porque agora eu não acho nada. Não, quando precisa não tem. Tem. Qual é essa arma aqui? Qual é essa arma que precisa? Eu não preciso de bala de alp. Ai, mano, eu vi no abel. Sem cheiro. Namora. Viu, Jack Chan? Viu? Você viu, nego? Que? Eu não vi, não. Pô! Que nego? Olha a menor VG. Aê, GG! Tu viu? Três primeirinhas, mano. Tu viu, nego? Que? Ó, Jack Chan. Ah, Diego. Tá ligado. Hã? Você tem duas opções.
Amor, cri cri. Puxa o cabelo. Tirando essa camisa do boi, tá massa, hein, cara. Tá massa, cara. Mas você é fora. Você é curitiano? Sou. Mentira. Eu sou flamenguista. Eu sei que tu é São Paulino. Não vem falar merda pra mim, não. Ah, mas eu tenho título, né, pra você. O Flamengo tem, não? Há 10 anos. É o quê? O São Paulo não ganha. São Paulo ganha 10 anos. De Alp, não, velho. Deus me livre. Olha isso. Olha isso. Eu vou achar. Eu vou. Tem quanto? Tem quanto? 36 balas só. Pô, dá, pô. Louco. Dá. Tem 10 caras só. 10 caras. É. É duas pra casa. Dá certo. Ainda sobra um pouquinho. E pra arrasar os dois? Fala aí. 10. Pô, 10, velho. Ah, eu preciso. A Balbal, cara. A Balbal são muito bons também, mas eu não vou jogar, não. Eu vou jogar de duas altas. Apreciar o teu... O teu capitão da line. Alka. Não dá mais nada. Sumiu! Para! Aí, velho. Tem canavete, mas não tem. Ai, não fala nada, melhor ficar quieto. Saiu bala, tá? Tem que ser inteligente, mas ela acabou aqui, ó. Colete 4. Ó, se liga.
Eu quero fazer todo. Eu vou matar. Se ele souber jogar, ele vai marcar. Olha lá, lá na árvore. Na... Perdão. Caraguari. Passou atrás dessa árvore aí mesmo. Terminou aí. Acaba ali? É, essa mesmo. É. Você bola de alp. Pode dar o mapa inteiro. Pega a carnal de pega a não, você é doido. Olha o cara lá. Respeita a lenda, meu filho. Pula. Tá lendo, amigo. Ela não faz foto, Eu já vi lá. Sem gelo. Pera lá. Ah, nunca agora. Vou fazer isso. Ai, agora. Ai, agora. Pera lá. Eu joguei. Niga. Fala. Bora, X1. Hã? Hã? Vamos fazer. Queria só ir pra live, come. Então bora X1 aí, você. Eu não tenho sala. Por favor, nego. Por favor. Aí, coloca. Aí, coloca. Aqui. Hã? Eu tô sem sala. Ah, não, mano, por favor, amiga. Eu faço tudo que tu quiser. Logo, viado. Eu faço tudo que tu quiser. Amiga, por favor, cara.
Ô, Nigo. Nigo. Bota você acertado aí. Vai, peraí, peraí. X1, bora. Sim. Valendo 10-1, X1. Aí, já faz de novo. Ah, nigga, nigga, você tem 40 salas, nigga. 42 salas. Mano, é uma sala e você, X1. Vai. Não, você paga de 2. Eu tô pagando de 2, você tá vendo? Tem miséria com sala, cara, é nóis. Aham. É nóis, pô. É nóis, tá? É nóis. E tu vai precisar. Se a live chegar a 100, eu crio duas salas. Chegar assim, e vai quanto? A 100 seguidor, tem aqui o quê? Vamos pegar a 100. Pegar a 100. Duas salas. Assim? Cara, isso não dá. Não, não precisa julgar, não. Não, nego. E se eu sair daqui e tu vai parar de falar comigo? Não. Não. Sério? Parei jogar sozinho, hein? Duvido que não vai. Coitado, caraca, amigo, só morre, velho. Tá lá, lenda. Tem dois vindo aí, Renato. Ah, mano. Eu tava com a arma descarregada. Nossa, peito! Tava com a arma descarregada, mano. Double kill. Caraca, os caras não morrem nunca. Eu fugi pra salvar o cara aqui, mas não deu tempo. É, mano, agora quando tá com a sorte, quando entrou tá azar aqui. Não deu pra tentar a arma. Tá aqui botando a cara que fez a coisa. Tá lá atrás com os caras lá. Tem um nas costas.
first blood. Double kill. Então passou sua direita aí, Patrick, na sua frente, deu o dia aí. Doido! Eu vi. E se eu fizer é 10 mil, você tava sem arma, velho. Não vou fazer nada. Também. Idoso, agora idoso, que eu peguei a. Já falei já, que vai. Só que eu peguei a tempo. É falta pra você. Que você quer? Agora já comprei. Falta pouquinho, né? Falta pouquinho. Comprei assim, pegar 12 do caralho. Beleza. Fala com o cara aí, velho. Tá com quantas pessoas na live? É, galera. É. Tem um aqui, ó. E quem não se inscrever, uhum, vai ter que dar uma mamada. Vai ter que botar a cara. Vai. No 3, aquela mágica. Tá, cara? E como se fosse enfiando o dedo lá. Aí, ó. Lá onde vocês imaginam. Ai, vou morrer. Aí, velho, vou morrer. Vem, amigo. Pra um lado lá de lá. Olha o de mim, velho. Vem que eu tô correndo. Nossa, o cara conseguiu pegar, velho. Não viu o cabaçã ali? Poxa. Deu mole. Te amo, moleque. Você é doido. Melhor líder do mundo. Ficarem ainda? Ah, eu tô errado. Corre. Nossa, travei, mano. Corre. Pô, você é burro, velho. Você foi na frente, eu na frente, burro. Você é burro. É eu. Tá tendo atrás. Se liga nisso. Toma na boca. Ai, ai. Vai de ralo. Quase estourou alguma coisa na mão. Olha lá, de novo. Tá ali também. Nossa, entrou na casa. Pulou na casa. Passando aí. Aí. Vai morrer na casa. Vai voltar pra janela. Aí. Double kill. Ele conseguiu passar lá, mano. Conseguimos, ele bem miado. Veio com a lá. É por isso. Ô, qual é a amiga? É. Deu de cara com o papo. Foi. Tu tem PicPay? Não. Mas o rei delas tá matando todo mundo aí, ó. Rei dela. Só que ele é só o oitavo, nossa senhora. O melhor do mundo. Tchau. Oitavo rei delas. Ah não, velho. Esse cara é doente. Então tava. Desculpa. First blood. Vai lá em Stop Play, ó. Vai, toma na boca. Vai, toma. Stop Play. Caralho, velho. Toma aí aqui, é o outro também, ó. O bobo. Ah, mano, aí, ó, eu tô lagado. Aí, põe ela que tá lagada.
Olha esse lado aí, mano. E de M500. E você não tem vergonha de morrer de M500. Pra M500, cara. Você tava com tudo. ADM. ADM. Ele quer ADM. É ser o administrador. Aqui. Dá lá. Ah, eu não sei pra quê. O cara chegou e já quer ADM. Olha o cara, só tem 50 dias. Double kill. Double kill. Nossa, eu matei agora, hein? Matou no peito, né? Matou o pouco. Mano, era 4, quanto mais 3. Quanto mais 2. Que isso? Amassou. Não, eu levei 2, você levou 2. A cara o pulmão, é isso, cara. Nossa, dei tiro na cara do cara aqui agora. Aham, deu tiro na cara. Você tá em mestre o quê? Olha que cara, velho. Mestre 1, tiro na cara. Nega. Agora falta quantos? Falta só 15. Parece 11, hein? Pô, velho. Queria só ler, por favor. Uma só, nigga, uma. Vai então, bota aí, vai, dá gol, vai. 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. 15 pessoas na live. 15 pessoas na live. Pam. Toma. Toma. 15 pessoas na live. 15 pessoas na live. Total personalizada, 4. Então cria aí, mano. Mas... Manda fogueira, manda compartilha fogueira, aí, compartilha, que a rapaziada vai entrar, seguir, seguir o filho. Tem, pan. Vou sala 4x4. Pronto. Não, não tem isso de boca, eu não vou. Tem meu X-treino, eu não tenho nada pra fazer. Não tem nada pra fazer. Não nada, ou assim? Que campeonato? Cara, é que eu trabalhar ninguém quer, né? Ninguém quer ficar só jogando free fire aí, dormir até tarde. Fala personalizado. Tô trando. First blood. O negócio é doido. Achei. O negócio tá tirando. É nada. Caraca. Cara, que jeito. Rafa, eu tô bolado com o tiro. Amigo, me dá um jogo aí. Tem? Não, tem. Aqui. Valeu. Agora eu troco 3. Ah, beleza, beleza. Eu tô zoando, tô com um. Vou entrar na sua live, que eu amei. Que live? Essa foi a eita. Corte comigo. Dá a parte, dá a parte. First blood. O cara na loja. Tá, oh, pô. Dei
Tá, tá ou não? Vou ver tudo, agora tá. Vai, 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 viu, tá lá. Double kill. Olha o pior que eu, ele já atirou. Pra zoar? First blood. Agora eu puxei alto. Opa! Opa! Agora sim, meu pai. Eu vou jogar de 12 agora. Jogar de 12, eu não sei jogar de 12, mas vou jogar. De 12, mas vou jogar. Tá bom, calma aí, tiro, tiro da frente. Tá pavinho. Tá pavinho. Tô no gel, tava pela parede. Tava pela parede. Ah, já tô, meu. Thank you.
kill. Tem que respeitar, hein? Tem que respeitar, linda. First blood. Escuta. De novo. Double kill. Mano.
Olha isso. Tem gelo? Tem, não. Que arma tu comprou? Tá, dropa o gelo aí. Tá, dropa o gelo aqui, tô sem. First blood. Nego, o que tem? Fala, tá ligado? O que tem? Nego. Ah. Fala, mano. Falou. Eu não tive a ver com esse cara, não, mano. Do próximo vez, a gente vai ter jogado do arrancada mesmo. First blood. Ajuda eu, ajuda, help. Morri. Derrubou, caiu. Vai cá. Caiu também. Vai, nigga, eu confio, eu confio. Planqueadão lá, o outro lá. Vai salvar todo mundo. Vai salvar, mano.
Pichola. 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 Morreu. Um soco ainda. Parabéns, parabéns. Bora, Ninho, bora. Tô aqui contigo. Apaga essa minha pata. Caralho, Ninho, já tá aqui, Ninho. Levou capa, capa. Caralho, tá rondando todo, meu amigo. Deixa eu ver. Vou mais um. First Blood. Ele já ajuda aqui, velho. Tô miradão. Salvar, me preservar. Pulando. Double kill. Double kill. Ô, ele lá, ó, lá, ó. Lá na frente. Ai, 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 ai. Me deu uma peitiola aqui, viado. Salva. Gelo, gelo, porque não tem. Vai estourar. Tá na minha frente. Eu quero ir lá. Sobreviver. E não morrer. Tá ligado? Não sobe muito não. Opa, negão. Então tu vai passar aqui. Eita, morri. Double kill. Eita, bagaço. Ai, vocês é caladão, hein? Vocês é só a depressão. Eu aperto o play, jogo e foda-se, moleque. E mano, cansado. De boa? Cansadinho. Toma, batalha. Não morri, não morri. Cuidado aí, nigga. Os caras vão te engolir. Cometeu. Tem um cara aí contigo, nigga. Tem um cara aí contigo. Derrubei. First blood. Caralho, tem lá com a menina lá. Bora ajudar a menina lá, ajudar a menina lá, ó. Não sei se é menina ou menino, não falo. Ai, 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 deu pipoca aqui, velho. Derrubei. Double kill. E time desgraçado, meu irmão, não fala. Caralho, tá depressão, depressão. Vocês têm que parar de ter. Opa! Tá todos. Quem falar aí, fala pra mim. Ó, apareceu. Eu dou um codiguinho aí, mano. Eita, morri. Ajuda, eu ajuda. Tá rushando em mim. Caralho, mano. Tá aqui já. Tem o level 2, é 2, meu filho. Derrubei, caí pro outro. Caralho, meu time tá todo morto. Que me desgraçado, mano. First Blood.
Não fala nada. Só que eu confio no highlight. Salva não, faz highlight, cara. É. É. Ah, eu falei, eu falei. Não vai dar certo, não vai dar certo. Cadê ele, cara? Toma! Daniel. E aí, Daniel? Tá lá, vem, meu amigo. Não, vai, vem. Você gosta de pão, parceiro? Gosta de pão, parceiro? Baixa e levanta esses gordos de pão. Vai, cara. Caralho, ele jogou uma granada boa aqui, viado. First Blood. Ajuda eu, tu. Caralho, ele jogou. Usa gelo, filho da mãe. Mas é muito ruim. Tem que aceitar aí. E eu tô lagado. Tô lagadaço. Derrubei um aqui. First Blood. Tô rilando. Ele tá ali, ó, na moretinha aqui, ó. Mas cuidado com os outros, viado. Burros. Seus burros. Sai daí, nigga. Burro. Caralho, muito burro. Sai daí, cara. O que é aí? Nick, vai cair você. Cara, cadê os outros dois, viado? Tá aqui em cima. Time. Oh, esse tá é bem? O cara que time desgraçado. Aí, ó. Corno. Fala alguma coisa, irmão. Que raiva, parceiro. Eu não sei onde tá todo mundo. Quando ele é desgraça, não fala. Demônio, todo mundo. Olha, ó, vai morrer. Calma, calma. Rushou, rushou, meu filho. Tomou capa, morreu. Poxa, cara, voltei. Eita, tomei na cara aqui, viado. Desculpa eu. Mas levou uma babalzada. Só falta o corno ali, ó. Esse é ele aí. Filha da mãe! Não é muito ruim. Nós é muito. Não, matei seis. Ó, foi no VP. Time ruim.
same. Eu mudei meu look da galerinha. Agora tem dois dedos. Tô péssimo. Esse bazuca nem sabe camperar esse menino. Ah, não, se faz, eu vou pegar pro ódio. Se esse cara fazer monte, eu vou puxar pro ódio, na moral. Double kill. Acertando meu mood. Ah, não, cara, peraí que o cara fez um monte, mano. Não tô acreditando nisso, não. Ah, não, o cara fez um monte pra... Meu Deus. O cara tá fudido agora. Eu não, nessa conta... Aqui eu não tenho monte não, mas eu vou deixar ele, velho. Nessa entrega no jogo, começa a fazer monte nele também. First blood. Vou lhe vingar, amigo, galera. Ai! Tô perdendo meu HUD. Ah, não. Vou botar meu HUD normal. Ai, meu... Não tem que pegar, porque eles estão esperando. Ah, vou mudar meu HUD, né? Ah, não dá. Vai ficar assim. Oh meu Deus do céu, internet lixo. Sei lá que eu tô indo fora, viu? Double kill. First blood. Oh.
corre, boneca. Triple kill. Bazuca. Engraçado que ontem ele tava me matando como se eu não fosse mal. Agora eu tô correndo pra esses caras, velho. Eu não aceitei não, embora eu matei esses caras da gente. Ontem eu mal clicava. Eu preciso de cover, porque eu tô com duas armas de lingual canto. First blood. Double kill. Ligeirinho, hein? Na verdade, já vou comprar um parafoco. Botar a nova arma do pai. First blood. Agora eu tava chegando aqui. Tá bom. Ai, acho que eu só fiquei com raiva. Olha, eu tô com granada aí. Eu não tô fazendo porra nenhuma. Ó, tem uma W aqui no chão, então. Ninguém nem fica perto de mim com ela, não. First blood.
Double kill. Caralho, venceu lá, lixo. Tô indo pra comprar logo um Red Min, quero ver se essa... Não, double kill. Meu Deus, mano, isso nem tá ficando sem que tá acontecendo. Meu Deus. Não dá conta nem de trocar uma arma que é ruxar de AW. O cara ali. E aí, o Bazooka joga bem, hein? Eu acho que é o Bomben X1, então, aham, mas eu nem cliquei com ele. 40 continha, bota com 2, então. Negócio que eu não conheço esse mapa, eu odeio esse mapa. Faz a granada das... Oxi, pra que isso aí, velho? Vocês estão em cima. Ah, esqueci de deixar o bazuca. Diabo. Esse carinha não é normal não, tropa. Caralho, velho. O cara ia se matar na própria jaula dele. Puta que pariu, tô quase assim. Nossa, mano, eu tô muito ruim, doido. I just wanna be happy.